aproximado mais do gol. Resposta do Bernu. Luiz Felipe, boa, a bola no vazio, racha de qualquer maneira, Rayan. E aí acabou saindo o lançamento. O Londrina segue fechado. Cruzamento na grande área, subiu Rayan. Bola vem aqui pelo meio, Davi. Empurra a bola na ponta. Mateuzinho aberto, pede, recebe, tira o cruzamento, corta Rayan. De volta. Faz o corte, vira no Davi. Vai jogar essa bola na área, cruzou pelo alto, Rayan bloqueou. Recuada para o João Maestro. O avanço do Rayan. Devolução de primeira foi do Everton Moraes. Novamente Rayan. Tenta o lançamento, esse apurando, domina.